Serotonina, dopamina, são nomes que o leigo já está acostumado. Toda hora aparece numa rede social alguém explicando que a serotonina é o hormônio da felicidade, que a dopamina seria também ligada ao equilíbrio. Mas tem uma coisa que eu acho muito bacana. Eu sou Erivelton Moreira, eu sou jornalista há 41 anos e meio. Sou raizeiro há 25 anos e também sou constelador familiar, ou seja, eu aprendi coisas na prática, entrevistei pessoas e depois uni tudo isso ao lado emocional. Então, fica comigo aqui que você vai se surpreender com essas revelações que eu vou fazer. Existe uma tese moderna de que o conhecimento vem de faculdades. A ciência. Tem uma menina chamada Bibi Bailas, que é a defensora, a paladina defensora da ciência. A ciência é a mola mestra da inteligência humana. Olha que interessante. Tudo nós devemos à ciência. Mas acontece o seguinte. Antigamente, a minha mãe, a minha avó, a minha bisavó, de vez em quando, a cada 2 meses, às vezes a cada 1 mês, fazia nos filhos uma purgação. Uma purgação. Quem não se lembra do óleo de rícino? Eu tenho 63 anos. Se você tem 50 ou mais, você vai lembrar disso. Óleo de rícino era um óleo extraído da mamona, extremamente amargo e desinfetante, que fazia a gente cagar, ter diarreia, desculpa o palavreado. Como é que a minha avó sabia que ela tinha que dar para os filhos esse óleo de rícino? Inclusive, a mamãe conta que ela fazia o seguinte, ela dava o óleo de rícino e deixava as crianças peladas no quintal, morava na roça. Isso geralmente era no final de semana. Daí a pouco ela via os filhos de 2, 3 anos, tudo borrando nas calças. Nas calças não, estava pelado. Como é que a minha avó sabia disso? É que a minha avó sabia intuitivamente que o intestino é enorme. Olha ele aqui, ó. É o maior órgão em extensão. Nós temos um intestino que varia de 8,5 a 9 metros, dependendo da etnia, dependendo do local, dependendo do desenvolvimento do corpo, de acordo com o ambiente. 9 metros é o tamanho de uma quadra de tênis. Pois bem, a serotonina, 90% dela é produzida no sistema digestivo ou digestório e apenas 10% vai ser produzido no cérebro. Então, ou seja, como do sistema digestório, que envolve o esôfago, o estômago, o intestino e o fígado, o intestino é o maior órgão, ele é responsável pela produção maior da sua felicidade, da sua alegria. Então, a sua alegria depende do seu intestino, a sua felicidade, a sua disposição para viver, para vencer, para dizer assim, eu sou forte, eu venço, eu serei herói, depende do seu intestino. Então, o que que você deve fazer? Eu faço isso toda sexta-feira. Você deve auto-infringir-se a uma diarreia. É simples fazer isso. À noite, antes de dormir, beba uma colher de azeite. Eu estou falando de diarreia natural. Uma colher de azeite de oliva puro. Puro. Gasta dinheiro com isso, para você não gastar dinheiro com remédio. Ah, mas o azeite está muito caro. Não interessa, é melhor do que ficar doente. Então, eu tomo uma colher de azeite à noite, na quinta-feira, e na sexta-feira de manhã, em geral, eu abro com uma diarreia de manhã cedo. Porque eu, em geral, eu vou ao banheiro fazer o número 2 de manhã cedo, quando eu acordo. Então, para que eu vou fazer isso? Para você limpar tudo isso aqui. Quando você limpa isso aqui é responsável pela respiração do corpo, pela oxigenação do sangue, pela distribuição dos nutrientes que vão para o sangue, para o fígado,
a partir do intestino delgado. Então, se você provocar em você uma diarreia constantemente, uma diarreia sob controle, não é aquela diarreia da doença, não. É uma diarreia que você vai controlar. Então, você vai manter a disposição. Mulheres, mulheres, essa diarreia que você faz aqui facilita o seu emagrecimento. Essa diarreia que você provoca aqui vai ajudar na sua pele. A pele fica mais limpa, fica mais bonita da mulher que vai. E as mulheres têm o intestino mais preso do que o homem. Existe uma planta também chamada senifolículos. Como é que você pode fazer? De manhã cedo, pega 6 folhas de senifolículos, ali, vai para o trabalho. Lá no trabalho, você manda ferver uma água, coloca em 6 folhas de senifolículos e ingere aquele chá. Daí, de repente, meia hora, 40 minutos, uma hora, você vai se dirigir à coisa. Outra coisa, comer a laranja com o bagaço, abacate, que tem uma gordura maravilhosa, compra um abacate. De manhã cedo, come aquele abacate. Ele vai fazer a digestão lá por volta do meio-dia, você comendo bastante abacate de manhã cedo, além da gordura boa que ele tem, o óleo dele vai ajudar na limpeza. De qualquer forma, limpe o seu intestino regularmente. Pelo menos uma vez por mês, faça uma lavagem intestinal completa, boa, para você não acumular sujeira no intestino e ficar mais bonitinha, mais feliz. Gratidão a vocês!